Eita, a ventania foi forte aqui na Mônia, hein? Olha as árvores. Vou mostrar um pouco aqui pra vocês. Olha essa daqui como desviou da casa. Caiu rente às portas. Olha essas aqui. Tudo caíram rente à casa, mas não caiu sobre a casinha. Caiu muita árvore, hein? Foi mais ou menos igual aquele último que deu da outra vez. Olha, tudo caiu, mas não caiu em cima da obra. Aquela ali, ó. Ficou apoiada num coqueiro e não caiu sobre a casa. Tudo arrancada pela raiz. Tamanho daquela raiz ali, ó. É grande, viu? Olha, tudinho arrancado pela raiz. Ali algumas. Aqui, ó. Essas quebrou em cima no talo. Isso aqui, ó, onde quebrou? Essa daqui era imensa a árvore. Essa que era pra cair em cima da casinha, quebrou só os talos lá em cima. Um galho caiu aqui no chão. O restante caiu tudo dentro da casa, mas não atingiu a estrutura aqui, ó. Olha ali. As casinhas tudo reformando. Parece que foi coisa do Isaías isso daqui, mas não foi não. Foi o vendaval mesmo. Olha essa como tá torcida, não quebrou, mas torceu que girou. Girou ela todinha.
Graças a Deus na casa mesmo não aconteceu nada.